Iniciamos então a leitura do conto O Barulho na Casa de Máquinas, de Vitor Abdala, leitor carioca que está aí acompanhando. Um abraço para o Vitor. Dessa coletânea macabramente publicada em 2016. É o primeiro conto da coletânea. Ariovaldo foi acordado pelo toque insistente do interfone. Como síndico do edifício, ele já estava acostumado a ser despertado por outros moradores no meio da noite. Sempre havia algum problema a resolver. Fosse por causa de um vazamento de esgoto em algum teto, fosse pela solteirona puritana incomodada com o cheiro de maconha no apartamento vizinho. Ele se perguntou se daria tempo de dar uma mijada antes de atender ao interfone. Achou melhor não. Precisava interromper aquele ruído enlouquecedor. Depois ele trataria de esvaziar a bexiga. Alô? Ninguém respondeu. Do outro lado, apenas um chiado contínuo. Alô? Ariovaldo tentou mais uma vez antes de colocar, com raiva, o fone de volta no gancho, ao perceber que apenas o chiado respondia. Com a boca seca, foi até a geladeira para pegar uma garrafa de água. Ainda meio sonolento, tentou colocar a água no copo, mas jogou metade dela para fora quando o interfone soou de forma aguda ao lado de seu ouvido. Filho da puta! Esbravejou antes de pegar o fone e dizer alô. Desta vez, uma voz frágil o cumprimentou do outro lado da linha. Ariovaldo precisou se esforçar para ouvi-la. Senhor síndico, era Dona Isaura, uma senhora de 90 anos que tinha mania irritante de se dirigir a Ariovaldo dessa forma. Tem um barulho estranho vindo lá de cima. Ela morava sozinha em um apartamento no 10º andar, no último do prédio. Sua casa tinha 2 quartos, mas ela insistia em dormir na dependência de empregada, que ficava ao lado do elevador e era, portanto, o lugar mais barulhento da residência. Boa noite, Dona Isaura. A senhora está falando do barulho da casa de máquinas? Sim, meu filho. Esse barulho está me deixando louca. Dona Isaura, a casa de máquinas do elevador faz barulho toda vez que o elevador sobe ou desce. Ariovaldo quase complementou o conto. Por que a senhora, em vez de dormir no quartinho de empregada, não tira as tralhas que entopem seus 2 quartos e dorme num deles, como uma pessoa normal? Você não está entendendo, senhor síndico. Eu não me refiro ao barulho do motor do elevador. Com esse, eu já estou acostumada. Ele até me ajuda a dormir quando estou com insônia. Eu fico imaginando quem está chegando ou saindo de casa, e cada vez que o elevador se move. Isso me distrai, sabe? Eu estou falando do outro barulho. Ariovaldo esfregou seu rosto, impaciente. Tudo o que queria era dar uma mijada e voltar a dormir. Apesar de aposentado, ele gostava de acordar cedo para dar uma caminhada pela pracinha. Seu cardiologista havia sugerido atividade física, desde que fora parar no hospital depois de um princípio de infarto. Que outro barulho? Ele perguntou, já se arrependendo, imediatamente de ter dado mais corda para a velhinha. É um barulho que está me deixando louca. Você já disse isso, pensou Ariovaldo no limite da paciência. Deve ser o motor do elevador. Ele faz o mesmo barulho enlouquecedor. O motor do elevador não se rasteja pelo chão, senhor síndico, e nem respira de forma ofegante. Ariovaldo sentiu os pelos de seu pescoço se arrepiarem e quase soltou sua urina nas calças. Por um momento, ele só ouviu o chiado do interfone. Perdão, eu não estou entendendo, Dona Isaura. Tem alguma coisa lá em cima, meu querido. Ela está a noite inteira se rastejando e respirando forte. Eu não estou conseguindo dormir. Ariovaldo sabia que ela conseguia ouvir o barulho dos mecanismos de tração do elevador. Era um motor antigo e rangia bastante quando puxava o ascensor. E parte da casa de máquinas ficava exatamente sobre a dependência de empregada do apartamento de Dona Isaura, ainda que o maquinário propriamente dito ficasse sobre o elevador. Mas não achava provável que aquela velha estivesse ouvindo qualquer coisa se rastejando ou respirando na casa de máquinas, mesmo se houvesse alguma coisa realmente fazendo isso. Então veio aquele pedido que ele mais temia. O senhor não pode dar uma olhadinha para ver o que está acontecendo? Perguntou a velha senhora. Isso está realmente me incomodando. Não havia porteiro depois das 22 horas naquele prédio, o que significava que, quando havia problema depois desse horário, era o próprio síndico que tinha que resolvê-lo. Ele não conseguia acreditar naquilo. Deveria ter ido logo mijar antes de atender o maldito interfone. Ele precisava pensar rápido e se livrar logo dela.
De jeito nenhum ele subiria até a casa de máquinas àquela hora para checar um barulho que supostamente uma velha esclerosada havia escutado. Ok, eu vou dar uma olhada, mentiu Ariovaldo, desligando o interfone em seguida. A primeira coisa que Ariovaldo fez ao desligar foi ir até o banheiro dar uma mijada. Enfim, ficou aliviado em esvaziar a bexiga, mas, ao mesmo tempo, lamentou ter perdido o sono. Ainda não era nem meia-noite e já estava sem sono. Preparou um café e ligou a televisão. Ficou assistindo a um filme esquisito até que, meia hora depois, o interfone tocou novamente. Dai-me paciência, meu Deus, resmungou enquanto levantava-se para atender ao interfone. A velha não tinha ido dormir e decidira continuar infernizando sua noite. Alô? Meu filho, você por acaso foi até a casa de máquinas? Sim, senhora, não havia nada lá. Provavelmente as máquinas do elevador estão precisando de manutenção. Amanhã eu ligo para a empresa responsável. Senhor síndico, eu tenho 90 anos. Eu sei quando alguém está mentindo. Ariovaldo não esperava aquela reação de Dona Isaura. O barulho piorou. Além de ficar se rastejando e respirando forte, agora seja lá o que estiver lá em cima, resolveu começar a cavar. Cavar? Ele perguntou, surpreso. Sim, parece que está querendo cavar o chão e sair aqui na minha casa. Dona Isaura, por que alguém iria cavar a laje para entrar na sua casa? Não seria mais fácil tocar a campainha? Questionou o síndico, já percebendo que não tinha mais paciência. Não banque engraçadinho comigo, senhor síndico, disse Dona Isaura em tom de repreensão. Ariovaldo já estava arrependido de ter iniciado uma discussão com a velha, mas ele sabia que ela não desistiria enquanto ele não atendesse ao seu pedido. Ok, Dona Isaura, eu já estou indo até lá. E vou interfonar para a senhora lá de cima para dizer que não encontrei nada além de cabos e motores. Eu agradeço, senhor síndico. Ariovaldo desligou o interfone, colocou uma camisa, pegou seu celular, subiu a 7 andares pelo elevador até chegar ao 10º. De lá, subiu pelas escadas até chegar à casa de máquinas. Não havia nenhuma iluminação no último lance de escada, nem na parte externa da casa de máquinas. Então, ele teve que ir tateando pela parede. No último degrau, ele tropeçou, mas não conseguiu se equilibrar antes que batesse com o nariz no chão. Porra! Por que nunca coloquei uma lâmpada aqui? Lamentou-se o síndico. Apesar dos avisos informando que a entrada era permitida apenas a pessoal autorizado, a porta da casa de máquinas não ficava trancada, apenas encostada. Ele ficou parado à frente da porta por um tempo, até que criasse coragem para abri-la. Ariovaldo era um sujeito medroso. Ele tinha medo de quase tudo. Animais, bandidos, fantasmas. E se Dona Isaura estivesse certa? E se realmente houvesse alguma coisa se arrastando com uma respiração ofegante? Ele imaginou uma criatura horrível, com garras enormes, cavando o chão de concreto da casa de máquinas, tentando fazer um buraco para chegar à casa da velhinha. Por 2 vezes ele pensou em descer as escadas correndo, antes de abrir a porta, mas respirou fundo e decidiu entrar de uma vez por todas no local onde, supostamente, alguém estava se arrastando e atrapalhando o sono de Dona Isaura. Ariovaldo empurrou a porta devagar. O som agudo das dobradiças fê-lo ficar ainda mais amedrontado, mas não havia nenhum ruído além desse. O local estava silencioso. Sua mão tateou a parede da casa, em busca do interruptor, por um momento que pareceu longo demais para seu imaginativo cérebro atemorizado. A situação ficou ainda mais assustadora quando seu dedo apertou o interruptor e a luz não se acendeu. Filho da puta! Apesar de já ter mijado antes de sair de casa, o síndico sentia que sua bexiga estava prestes a explodir, novamente. Ele estava arrependido de, em primeiro lugar, ter subido ali àquela hora da noite e, em segundo lugar, não ter trazido a sua lanterna. De seu bolso, ele puxou o seu telefone celular e apertou um botão que fez a tela se acender. A luz não era suficiente para iluminar todo o ambiente, mas era tudo o que tinha naquele momento. Ariovaldo direcionou a tela acesa de seu celular para o chão e começou a andar, apoiando-se na parede. Quando já tinha dado 7 passos, alguém acionou o elevador e o motor fez um barulho ensurdecedor. O síndico se assustou e levou a mão ao coração. Respirando com dificuldade diante do susto que quase o matou, ele encurvou-se em busca de fôlego. Ariovaldo ficou um pouco preocupado com aquele susto. Da primeira vez que tivera um pré-infarto, ele tinha sobrevivido graças à ajuda do porteiro.
com quem conversava quando sentiu a dor forte no peito. Tinha medo de não conseguir sobreviver se seu coração aprontasse outra peça. A luz do celular apagou-se e ele teve alguma dificuldade para acendê-la novamente. O ruído do motor cessou, mas Ariovaldo preparou-se para o som que viria em seguida. Afinal, alguém entraria no elevador, apertaria o botão de seu andar de destino e, logo, a máquina entraria em operação novamente. O síndico ficou encostado na parede, esperando pelo som inevitável. 1 minuto se passou. E logo passaram-se 2. Mas o elevador não voltou a se movimentar. Durante esse tempo, ele teve que ficar acendendo a luz do celular, que se apagava a cada 30 segundos. Alguém deve ter pegado o elevador no 10º andar e descido para o seu destino, no térreo. Por isso ele não vai se mover de novo, pensou Ariovaldo. As batidas de seu coração se desaceleraram e ele pôde desencostar-se da parede. Então, ele passou a vasculhar a sala com a luz fraca da tela de seu celular. Começou pela sua direita, direcionando a luz para os cantos vazios da casa de máquinas. Não encontrou nada daquele lado e preparou-se para direcionar a tela iluminada ao motor do elevador. Mas, antes que pudesse chegar até o equipamento, a luz se apagou novamente. Ariovaldo apertou o botão de seu celular várias vezes, sem sucesso. Enquanto ele lutava contra a tecnologia, ouviu um barulho que parecia um grunhido e vinha de trás das máquinas. Com sua vista ainda tentando se adaptar à escuridão, o síndico olhou na direção do som. Não conseguiu ver muita coisa. Apenas as silhuetas dos motores e dos componentes de tração dos carros. De trás deles, no entanto, veio mais um grunhido. O síndico, que tinha passado os últimos minutos mais preocupado em não sofrer outro infarto do que em procurar uma criatura rastejante imaginária, voltou a ficar com medo. Com muito medo. O grunhido foi ouvido mais uma vez. Seu dedo começou a apertar de forma desesperada o botão para acender a iluminação da tela de seu celular. Com uma elevada descarga de adrenalina, ele sentiu seu coração voltar a bater de forma perigosamente acelerada. Procure se acalmar, procure se acalmar. Ninguém vai te salvar aqui em cima, pensou Ariovaldo. No momento em que ele finalmente conseguiu acender a tela de seu celular, sua mão estava direcionada às máquinas, e ele pôde ver algo que parecia ser uma sombra, se movendo com rapidez para longe da luz. Que porra é essa? Ariovaldo gritou. O que quer que estivesse ali atrás fugiu de volta à escuridão e soltou um outro grunhido, dessa vez mais forte e ameaçador. Ariovaldo, ainda procurando manter a calma, tentou seguir a sombra com o telefone, sem sucesso. A luz do celular apagou-se de novo, e de novo seu dedo tentou acendê-la depressa. Outro grunhido fez Ariovaldo sentir uma dor forte no peito e largar o celular apagado no chão. Enquanto tateava o chão em busca do telefone, ele percebeu, mesmo na escuridão, que alguma coisa saía de trás das máquinas e vinha em sua direção. E vinha grunhindo, um grunhido forte. A dor no peito foi ficando mais forte à medida em que ele tentava se afastar daquela coisa que seus olhos lutavam para enxergar no escuro. Perdendo suas forças, Ariovaldo deitou-se no chão e começou a se arrastar para o canto vazio da casa de máquinas, com uma respiração ofegante. A coisa que estava ali, na casa de máquinas, com ele, se aproximava. Ele podia sentir que estava logo atrás de si. Ariovaldo continuou se arrastando, buscando o ar com dificuldade, lutando para continuar consciente e para seu coração não parar de bater. Ele suava frio enquanto ouvia o grunhido mais próximo de si. Sem conseguir gritar, Ariovaldo sentiu algo segurando seu tornozelo, algo que não permitia que ele continuasse se arrastando. Desesperado, Ariovaldo fincou suas unhas no chão e, com elas, começou a tentar puxar o resto de seu corpo. Mas ele não conseguia sair do lugar. As unhas ficaram roçando o chão, sem que seu corpo se movesse. O síndico começou a arranhar desesperadamente o piso de concreto. Era como se ele tentasse cavar para chegar ao andar de baixo. Ele sabia que não conseguiria cavar aquela laje, mas era uma tentativa inconsciente, instintiva. Ao mesmo tempo em que usava as suas últimas forças para arranhar o chão com suas unhas, a dor no peito se tornava insuportável. Então, sua visão ficou turva e, segundos depois, ele ficou inconsciente. Desta vez, não havia ninguém para salvá-lo e levá-lo ao hospital. Ariovaldo morreu na casa de máquinas. Ao mesmo tempo, no andar de baixo,
Dona Isaura percebeu que os estranhos barulhos na casa de máquinas cessaram repentinamente. Antes de finalmente conseguir dormir, a velha senhora falou baixinho em seu quarto escuro. Obrigado, senhor síndico. Credo! Assim termina o conto do Vítor Abdala, O Barulho na Casa de Máquinas. Um baita de um conto. Espero que vocês tenham gostado.